Ваши авторизаты. Thank you.
mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo. Durante o voo, mantém o seu cinto confortavelmente apivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Alguns aparelhos eletrônicos têm um uso proibido. Consulte o cartão de instruções de segurança. Você pode agora usar a função modo avião ou flight mode do seu celular ou PDA. Nosso voo até navegantes vai durar em torno de 50 minutos. Em instantes, vamos iniciar o nosso serviço de bordo. Temos batata chips, mix aperitivo e biscoito de chocolate e chá com baunilha. Acompanhados de Coca-Cola tradicional e zero, suco de laranja, suco de pêssego light e água. Muito obrigado e bom voo a todos.